mulher de touro. A mulher de touro costuma ser tranquila, calma, materialista e pouco afeita a demonstrações de emotividade. Poucas são as coisas que conseguem tirá-la do sério, se ela é uma típica taurina. Somente uma boa provocação é capaz de fazer aflorar aquela taurina agressiva e violenta, capaz de fazer um homem se arrepender por provocá-la. E este seu limite é bem amplo. É preciso muito para fazê-la perder as estribeiras. A taurina possui bastante confiança em seu próprio sexo para deixar que o homem escolhido seja o chefe. Caso ele não queira assumir o posto, ela não terá nenhuma dificuldade para assumir o comando, mesmo preferindo que não fosse assim. No amor, ela espera que o parceiro retribua sua fidelidade e lealdade com devoção. Como ela é uma mulher que costuma ser fiel, alheia a namoricos e a aventuras amorosas, espera que o parceiro retribua na mesma moeda. Mas não se trata de ciúmes. A taurina não costuma ser ciumenta. Pelo contrário, muitas vezes ela parece que nem consegue enxergar um palmo à frente do nariz. Ela não vai fazer um escândalo porque o parceiro olhou para outra mulher ou fez alguns elogios. É preciso muito mais que isso para tirá-la do sério. Mas cuidado para não ultrapassar os limites e despertar o ódio de uma taurina. Deixá-la perder o autocontrole pode ser muito perigoso. A elegância da taurina é algo que sempre vai surpreender os homens. É aquela elegância genuinamente feminina, sem deixar de ser forte. A taurina não gosta de nada que é muito delicado ou cheio de flores. Ela não precisa disso para mostrar que é feminina. Elas possuem um talento nato para escolher as melhores roupas, aquelas que caem perfeitamente em seus corpos, como luvas. Somente se ela tiver um ascendente conflitante em sua carta natal, não será uma mulher elegante. Ela já nasce sabendo como combinar um sapato com um vestido. Suas roupas quase nunca são decotadas ou muito chamativas, preferindo atrair os olhares muito mais pelo seu bom gosto do que por sua sensualidade. Sim, a taurina esconde por trás de sua aparência tranquila e seus modos educados uma mulher sensual e ardente como poucas. Ao cruzar com alguém que não gosta, não arma um circo ou faz campanha para destruí-lo, simplesmente o evita. A taurina tem uma capacidade imensa de demonstrar indiferença e frieza para com seus inimigos. Elas também não são muito afeitas a sonhos ou ilusões. Seus pés costumam ficar bem plantados no chão para se entregarem a fantasias. Elas são materialistas, acreditam mais no que vem do que no que está por vir. Não espere que ela arrisque tudo em uma empreitada apenas porque todo mundo diz que é uma mina de ouro. Entre a certeza de guardar o que é seu ou arriscar tudo para conseguir uma fortuna, ela fica com a primeira opção. Seu comportamento se baseia em seu senso lógico e prático, que não deixa muito espaço para apostas ou especulações. A taurina é lógica por natureza, do tipo que sempre procura a razão de tudo e sempre vai escolher o caminho mais curto, porque é a coisa mais sensata a fazer. Sabem por que é muito difícil ver uma taurina arrumando um vaso com flores artificiais? Porque suas flores devem ser verdadeiras, ter cheiro, cores e tudo mais. Se for para ter algo, elas nunca vão se contentar com uma cópia ou algo que sirva como substituto. A mulher de touro é aquela que tem todos os sentidos aguçados. Ela se incomoda com o cheiro da fritura que sai da cozinha do restaurante e fica impaciente com o toque que o tecido de uma blusa possa causar em seu corpo. Se for para ouvir música, seus ouvidos darão preferência a acordes mais bem trabalhados. Com relação ao paladar, sua parte mais sensível, ela será exigente com a comida, a ponto de reclamar do excesso de tempero ou criticar o chefe de cozinha. Por outro lado, raros são os taurinos, homens ou mulheres, que não são bons cozinheiros. Quanto à visão, ninguém melhor que ela para apreciar uma obra de arte, sentir-se maravilhada com a harmonia das cores ou perceber defeitos que ninguém consegue ver, igual a virginiana. A diferença é que ela não se sente muito incomodada com os erros alheios, costumando aceitá-los, da mesma forma que evita julgar as pessoas. Seu ritmo de fazer as coisas quase sempre é lento e constante. Nunca apresse uma mulher de touro se não quiser deixá-la irritada. Ela odeia ter que correr para fazer as coisas ou apressar-se na escolha daquele vestido para ir ao mercado fazer compras.
Impulsividade é uma palavra que não costuma fazer parte do seu dicionário. Ela não é teimosa nem cabeça dura, como muitos possam pensar. Ela costuma levar mais tempo que as outras pessoas pensando e refletindo sobre as coisas, para que qualquer argumento a faça mudar de opinião. Na verdade, quando ela se recusa a acreditar em algo, está querendo dizer: me convença. A taurina jamais é fresca ou mole. É muito raro encontrar essa mulher choramingando ou se fazendo de coitada para conseguir alguma coisa. Ela é capaz de aceitar um emprego onde trabalhe muito e ganhe pouco, só para ajudar o marido a vencer uma crise financeira. Elas não precisam do ombro de ninguém para chorar, pois são muito fortes para perder tempo com lamentos e tristezas. Esta mulher corajosa não teme o amanhã e não se deixa abater facilmente. Pode ser que ela chore escondida pelos cantos, quando ninguém estiver por perto, mas jamais deixará que sua dor fique aparente. Para definir uma taurina, a melhor palavra é fortaleza.